casal mais apaixonado do cinema está de volta. Fábio! Freia! Faz 3 anos de casamento. 3 anos de casamento deve dar um sono da porra. Meu Deus. Você tá falando futebol? Fábio, eu quero me separar de você. Olha, tá tocando o telefone. Pô, minha avó morreu. Como é que pode, viado? Meu avô comprou as passagens pra pegar o velório lá em Portugal, tem que sair agora. Como assim? Não. Como é que um troço desse não cai? Pensa disso, é cientificamente errado. Viu a freira ali? Isso não é bom sinal em avião freira. Aê, Portugal! Cheguei! Prepare-se para uma linda história de amor. Conta pra ele como é bom estar casado. Maravilhoso! Nossa senhora! Eu vou falar que o tempo só melhora. É impressionante, é casar pra tua vida entrar num outro lugar. Num lugar perfeito para se apaixonar. Fecha este, este aqui em cima e agora... Meu Deus. Tá? Oi, minha. Fábio, tava-me aqui ajudando com as tetas. Da vaca, da vaca. Cheio de paz e harmonia. Tinha. Você vai continuar ignorando nossa crise, né? E com pessoas muito acolhedoras. Eu vou comer esse velho. Eu vou herdar aquela vinícola. Você acha que eu não vejo que você tá triste? Pode confiar em mim. O Fábio te ama, né, Mia? Ele volta fácil. Nessa hora ele deve estar lá em Lisboa com uma mulher. Românticos. Que o tempo não nos separe jamais. Corajosos. Ô, lobo! Meu Deus! São elas! Sensíveis. Vamos escolher um destes companheirinhos aqui para ser a nossa boa refeição de hoje. Você não assistiu Baby? Você não se afeiçoou por os 3 porquinhos? E indomáveis. Isso aqui é o Beto Carreiro brasileiro. A Califórnia é sem cavalo. Puxa! A coisa que puxa! Meu Deus, matei a minha. Meu passado me condena 2. Você tá bem? Juro por Deus que eu vou te matar. Tá reclamando, tá ótimo. Breve, nos cinemas.